até um forno para derreter alumínio, um forno a fusão. Aqui é o cadinho dele e aqui é o painel de comando dele. Logo logo nós estamos fazendo um vídeo com ele funcionando. Esse foi mais um vídeo para a Fundição Forte Sol. Você que vai ver esse vídeo, deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal, em nome de Jesus.